Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E galera, a água voltou, né? Ainda bem, a água voltou hoje, as caixas já estão enchendo, já está restabelecendo aqui as coisas, mas não sei até quando vai ficar, né? Ou se ela vai faltar novamente, porque galera, a chuva não para, galera. Vou mostrar aqui, ó, para vocês, ó. Olha isso, galera. Isso aqui pra ver, a chuva não tá parando aqui em São Mateus. Já tem aqui mais de 4 semanas, que nem eu te falei. Teve o encerramento aqui, teve o corte da água, né? Ficamos aí 2 dias, mais de 2 dias, 2 dias e meio, quase 3 dias sem água, né? Fizemos racionamento aqui em casa e deu tudo certo, mas a chuva não para. Cada vez mais aparecendo mais buraco na cidade. Carro caindo em bueiro, atolamento, gente sem sair de bairro, ônibus cancelado aí, linha do ônibus circular aqui, né, o coletivo da cidade, pessoas que não conseguem trabalhar, pessoas que não conseguem ir para casa, pessoas sendo desabrigadas, então tá tenso. Eu falei no vídeo passado que eu ia subir o drone para filmar, mas como que filma, né? Não teve como eu ir, né? Porque está chovendo, não tem como eu soltar o drone com essa chuva que danifica. O drone é equipamento elétrico, eletrônico, né? Não dá com tanta chuva assim. E vou mostrar aqui de casa, galera, para você ver a quantidade de água que está caindo. Olha, esse aqui é a calha aqui da nossa casa. A água desce com força. Ó, como tá o tempo, todo fechado. A galera aqui da região de Espírito Santo que segue o noticiário aí, tá vendo, não para, tá vendo? Isso aí é tudo água de chuva, toda alagada aqui, né? Continua ali todo ensopado ainda. Então, tá muito crítico aqui em São Mateus, na região norte aqui do Espírito Santo. Muita gente sendo atingida. Aqui, pelo menos, galera, eu moro em lugar alto, né? Mas muita gente mora na Baixada e tem que deixar suas casas. Eu não sei se vai dar para ver, mas ali embaixo, ó, tem uma ponte, o rio tá subindo bastante. Os ribeirinhos ali, ó, do qual que tem, né? Vai ter que deixar suas casas. Assistência social, aqui da cidade, estão trabalhando aí, mas a demanda é demais. Então, né, galera, mostrando aqui no meu canal como que tá a situação aqui da minha cidade, né? Porque a chuva não para mesmo, né? E muita gente necessitada das coisas. Então, eu vou novamente pedir para vocês, não custa nada, dá um like aí, compartilha o vídeo, faz algum comentário para esse vídeo, divulgando para outras pessoas, né, assistirem também. A outra pessoa vai dar like também, vai comentar, e com isso a minha receita aqui aumenta, né, para ajudar aqui, me ajudar aqui no meu canal, ajudar aqui em casa. E dependendo também, não é só para mim, eu posso ajudar aqui o vizinho, ajudar as pessoas aqui, né? Deslocar em algum canto aí. Vou filmar também, vou mostrar aí para vocês, beleza? Então fica assim o vídeo de hoje, mostrando aí que a chuva ainda tá castigando demais a cidade. Não parou nada, 24 horas de chuva, né? A situação que eu mostrei aqui na casa foi pingando, continua pingando, cada vez mais aumenta as goteiras. Depois foi a falta d'água, restabeleceu a água, mas a chuva continua e os estragos estão aparecendo aí. São carros, muitos carros que passam, né? Então as ruas acabam ficando buracadas. Temos aqui o balneário, o Guriri, né, que é a nossa praia, está toda alagada. Eu queria muito mostrar aqui as imagens com drone, mas infelizmente quando estiver chovendo não tem como. Mas eu vou ainda, né, esperar estiar um pouco, fazer as imagens aéreas e mostrar para vocês, galera. Então deixa like aí no canal, deixa muito like, deixa comentários, compartilha o vídeo se for possível. Se estiver chegando aqui agora, se inscreva, acompanhando o trabalho aí. É para ajudar, é gratuito, é uma forma fácil de você estar ajudando, né? Desde já agradeço aí a atenção de todos, agradeço a todos que estão aí no canal, todos que estão dando força, todos que estão mandando aquela mensagem positiva aqui para mim. Beleza, galera? Fico aqui nesse vídeo e espero vocês até no próximo vídeo, né? Então, tchau!